O Senhor chamou Moisés para lhe falar. Sei de tudo que acontece e desci a fim de libertar. Tenho visto a aflição, a tirana escravidão. Tenho ouvido um clamor de quem sofre em meio à dor. Meu Deus, eu também vou ao mesmo lugar que o Senhor tão bem conhece, pois desceu ali para libertar. Lugar de decisão para quem sabe o que quer, quem já tem definição, para quem vive pela fé. O maior dos meus sonhos vou levar para o Sinai, pois sei que há um Deus que tudo pode se eu crer. Por toda a sua força em função do que se quer, é o caminho pra quem quer vencer. Meu Deus, eu também vou ao mesmo lugar que o Senhor tão bem conhece, pois desceu ali para libertar. Lugar de decisão para quem sabe o que quer, quem já tem definição, para quem vive pela fé. O maior dos meus sonhos vou levar para o Sinai, pois sei que há um Deus que tudo pode se eu crer. Por toda a sua força em função que se quer, é o caminho pra quem quer vencer. O maior dos meus sonhos vou levar para o Sinai, pois sei que há um Deus que tudo pode se eu crer. Por toda a sua força em função que se quer, é o caminho pra quem quer vencer.